Oh, que puta de charuto. Enquanto no banho escuro. Pô, deixa isso não anda, caralho. Olha aí, esse já era minha bike, velho. Oh, que puta de morcão. Vamos lá, tu fechas muito cedo, meu. Que puta de travão! Larga os travões, caralho! Estou tocando travões agora! Estou tocando travões! Pô, estou sentindo travão, meu! É igual, vai mais devagar! Não é para travar, caralho.